Oi, gente! Então, no vídeo de hoje estou aqui mais uma vez com a minha amiga Sofia. Oi, gente, tudo bem? E releve essa mão de louco, né? Eu sou mais higiênica. De preta, azul, sei lá. Porque eu tava fazendo uma arte mais, vida que seguiremos. E lembra aquelas slides que eu mostrei pra vocês que eu fiz a parte 1 e a parte 2, que as slides estavam derretendo? E eu estava desconfiando que era a minha cola, a íris, né? A cola, só um minutinho. A cola íris, tá bom? Tô desconfiando que é ela. Então eu vou passar a trocar, né, de cola. E então, aproveitando que eu tô falando de cola, falar da cola Elmer, né, dos Estados Unidos, que minha tia falou que vai mandar. Só que provavelmente vai chegar só em julho. Agora, que dia de julho eu já não sei, mas que vai demorar um pouquinho, vai, tá bom? Então chega de enrolar, partimos por essas slimes. E bom, gente, o maior pote que eu tenho é esse, infelizmente. Mas aqui, uma coisa que eu tava percebendo é que eu não tô conseguindo arrumar um lugar onde a câmera fica pra vocês poderem ver de cima. Mas ao longo do tempo eu vou mostrando, tá bom? Então vamos lá. Lembrando que eu troquei aqui, melhorou um pouquinho, mas melhorou. Então vamos lá. Vou começar por essa aqui, ó. Pega uma aí. Tá quase transbordando. Isso aqui? Ela me pergunta qual slime que é pra pegar, gente. Qualquer um. Releve que são mais as estão mais higiênicas, duras, tá? porque como elas estavam muito moles, eu deixei elas muito duras. E depois, eu vou colocar algumas coisinhas nas slimes, se elas não tivessem duras, né? Mas estão... Então a gente releva. Vamos lá, vou colocar a primeira, então, ó. Ela vai ficar mexendo antes de colocar. Pronto, chat. Chat não ensinada. Eita, deu uma barriga. Sofia, esses slimes aqui são pra colocar. Só pra ela não ficar ali. Olha, gente, o tamanho do slime que amoleceu, eu tô muito triste. Sem desânimos. Nossa, olha Também isso. está... Essa daqui é Porque linda. eu fiz elas... Opa. Eu vou deixar ela por último. Vou deixar essa aqui por último. Porque como ela é maior, ela cobre o pote inteiro. E aqui essas duas... Não, gente, não vai caber, não. Vou colocar essa amarela, ó. Tem bolinha aqui embaixo. Amarelo gemo corante. Seu foi o que eu mais gostei. Olha, não pus isso aqui ainda não. Como todas essas aqui amoleceram, eu coloquei... eu coloquei muito ativador e eu deixei elas mais durinhas mesmo pra demorar mais a amolecer. Vou dar uma esticada aqui pra poder caber, né? Porque acho que vai ser um pouco difícil. Ela não quer colocar as slimes, eu não Eu tô com preguiça, gente. Que preguiça que é isso? É que Sara fica com mais preguiça Eu do acho que que não vai dar eu, pra colocar mais slime, não, gente. Não coloca assim. vai lá. Oh, meu Deus. Ai, minha blusa do aniversário da minha irmã, meu Deus do céu. Essa é a melhorzinha, eu acho. Um pedacinho aqui, um pedacinho aqui. Ela é Sofia. Que? Tudo Eu bem? devo fazer vídeo com ela, ela é muito retardada. Gente, olha isso aqui, não vai dar pra me fechar, vou ter que passar pro outro pote. E eu vou pegar essa daqui, ó, que eu fiz ela hoje, testando com aquele pozinho, né, que ela ficou bem ruim, na maior humildade. Ela ficou bem ruim, mas ó, os pelinhos dão super certo, só que dá uma endurecida, né, mas dá super certo sim. Nossa. E eu coloquei muita massinha, né? Então também ajudou. Ela tá ali que não é uma retardada parada. Eu esqueço, gente. Já acabou, né? Já acabou. Porque não é que acabou. Não, A gente podia colocar aquelas ali. Mas no caso, né, que, tipo assim... aqui é porque não vai acabar. Mineiro. Ela deu um clique na hora que eu ia mostrar pra vocês o resultado. A gente releva. Eu tô quase colocando essa daqui. Por quê? Ah, ela também tá... Não é lá que tava mais derretendo também, né? É, não é? É. Ela tá muito boa, gente. Deixa eu mostrar aqui pra galera. Galera... Eu que deixei ela mais durinha, coloquei essas bolinhas que não estavam com bolinha. Vou ter que colocar também, gente. São muitas slimes. Não, que eu tô ficou tendo muito legal isso aqui. que desfazer. Ficou legal mesmo. Quero ver na hora de misturar, vai ser mais legal ainda. Tô esticando bem, vocês vão ver o que eu vou fazer. Sabia que você ia fazer isso. Sim, volta, galerinha. Pronto. Deixa eu dar uma... Aí, tipo assim, fica assim. Deixa eu mostrar pra vocês aqui de cima.
Aí vamos supor, fica tampado, né? A pessoa acha que tem só essas duas cores. Aí na hora de mexer, não, ó. Vamos lá, Sofia. E olha isso, gente. Ela fala, ai, amiga, é como se eu pudesse fazer. Olha isso aqui, gente. Coisa, né? Vou mostrar pra vocês. Ela não me espera pra misturar. Tô organizando a câmera. Como que eu me misturar? Não, eu quero... Ai, minha mão doeu, eu apertei. Eu quero misturar essa parte. Aqui, gente. Nossa. Vamos tirar. Vai embora. Não tem como. Nojinha, tá muito grande. Gente, olha isso. Pelo amor de Deus, gente. Olha ali, é 1 quilo. É muito mais de 1 quilo, gente. Vocês não fazem noção do tanto que tá grande. Nossa senhora. E ela não fica... Releve esse desaforo aqui da produção. Ai, tomei uma ali. Vamos lá, vamos mexer, né? Deixa eu ver aqui quanto que vem no pote. Deixa eu ver se... Gente, 1,5 litro. 1 litro? É 1 litro, né, no caso. Então, gente, tem 1,5 kg, né, provavelmente, acredito eu. Gente, pelo amor de Deus, olha isso aqui. Que cor vocês acham que vai ficar? Talvez eu vou colocar corante, uma porque... cor muito estranha. É, também vai ficar, acho que vai puxar mais pra essa cor aqui, ó, um preto com mais cinza. escurinha, né? É, e aí eu vou colocar um corante, mas como ela tá dura, eu vou esperar ela amolecer, né? Pra mim dar o ponto bom nela. Cadê aquele trem? E aí eu faço a parte 2 mostrando pra vocês, ok? Que ridícula, gente. Gente, eu dou uns defamitos. Gente, uma coisa que ela tá falando que ela tem razão. Imagina se isso aqui tivesse boa. Esticando, fazendo clique, pops. Tô muito louca que ela derrete de novo, que aí eu vou consertar e vai ficar muito boa. Eu devia ter esperado todas elas derreterem, né? Pra me deixar elas num ponto bom pra me poder misturar. Mas olha, gente, tá muito boa, de verdade. Toda hora eu troco de lugar a câmera. Tá muito dura aqui, dá até pra cortar, ó. Vocês viram? Gente, amanhã a gente tem que acordar cedo, a gente tá aqui gravando, mas a gente só vai terminar de gravar e a gente já vai dormir, porque, né? É assim as coisas. Gente, sério, tá muito grande. E aqui, quando ela derreter, vamos ver se ela vai derreter desse tamanho, né? Vai demorar um pouquinho. Mas quando ela derreter, né? E tiver melhorzinha, mas eu acredito que totalmente boa, eu volto aqui pra colocar bolinha e alguns outras coisas, né? Não vou colocar muita coisa, eu não tô querendo colocar mais bolinha, porque já tá com bastante bolinha, e eu não gosto muito de bolinha. Eu vou só mostrar pra vocês que tá bem ruim, que tipo, não dá pra colocar, ó. Vocês percebem nessa colocação aqui, ó. Eu pego... Percebem aqui, ó. Vocês percebem aqui. Tô pensando numa coisa muito engraçada. Percebem aqui. E aqui, ó. E as bolinhas voando também, vocês percebem. Gente, mas sério, tá muito grande. Muito grande. Olhando pra vocês. Muito grande. Ninguém ali. Gente, tá pesado. Pega aqui. Tá pesado. Relevem mais um erro de filmar. Está pesado, gente. Ó, aqui. Acreditem. Vai cair a roupa dela. A sorte que não vai grudar porque tá dura. Amiga, você tá jogando bola. Gente, as bolinhas. É gracista. Foi. Então é isso, gente. E eu volto aqui amanhã, né? Quem sabe, mostrando pra vocês o resultado. Não garanto que eu vou estar com essa belezura, mas eu garanto que eu vou estar mostrando o resultado de amanhã. Mesmo ela ainda estando dura, eu vou mostrar o resultado, né? Não sei se ela vai amolecer ou se ela ainda vai continuar dura até amanhã, porque ela tá bem dura. E não sei se vai derreter tudo até amanhã. Mas eu trago. Ninguém viu. Eu trago, não, minha mãe gritando por causa do jogo do Cruzeiro. Mas eu trago um resultado pra vocês, tá bom? Tá muito dura. Eu tô aqui tentando mexer, já falei isso 10 vezes, mas é a realidade, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, que assim você não vai perder nenhum vídeo. Então, um beijo. Não falou nada. E tchau. Deixa eu mais... E tchau. E decorei.
raiva, né?